Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Mais um dia na segunda-feira, né? Pois é, gente, mais segunda-feira com vocês para fazer um serviço de casa. Aí eu pergunto vocês, tudo bem com vocês aí? Tudo bem, né? Tá bom. Como é que vocês estão vendo aqui, ó? É muita, tá vendo? Muita vasilha. Vou lavar. Mas eu vou começar daqui de baixo da prateleira dos material de limpeza. Eu tô sem água na caixa, gente. Tem que botar água na caixa. Sem água na caixa. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
you do. My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you. Ali tá meu marido tomando café dele. Eu nem arrumei a mesa, gente. Acabei de lavar a louça agora. Vou mostrar a vocês aqui, ó. A louça que eu acabei de lavar. Já tem uma vasilha ali dentro, de novo. Daqui a pouco eu lavo. Bastante vasilha, né? Então é isso. Aqui tá o café pra ele que ele fazer agora pra ele tomar café. E é isso aí, pessoal. Já tem aquele quarto lá pra me arrumar, tá? E aqui também o quarto dos meninos, também pra me arrumar, tá? Dá pra me arrumar, gente. E o quarto da Jéssica também tá lá pra me arrumar, tá? E aqui a sala já está arrumada. E a cozinha, bem dizer, tá arrumada, porque é só guardar as vasilhas e acabou, viu, gente? Eu vou sentar aqui no sofá e vou catar o meu feijão, porque eu tô vendo... Eu gosto de assistir aqui o programa de Eliseu Silva. Então eu gosto de... Vou sentar aqui, tá? Catar aqui, vendo, catando feijão. O feijão aqui não é sujo já, não, gente. Prontinho.
Aí, fechou. Perfeito, né? Bacana. Receba seu benefício até 10 dias antes, sem custos e sem juros. Traga sua conta para o AGB. Sejam muito bem-vindos ao nosso segundo e emocionante episódio do Pedreiro Top Brasil Parques Olímpicos. São mais umas coisas, né, gente? Mas calma aí. Antes de começar, vamos dar uma relembrada que rolou no episódio anterior. Olha aí, pessoal. Mão na massa, valendo! Existe também a questão psicológica. Trabalhar sob pressão não é muito público que você é trabalhar no dia a dia. Então isso muda tudo. O coração que faz, tudo na vida. Nossa, jurado, estamos aqui na arena de provas. Tá pena? Vamos tentar, tá ficado. Você está usando a cor, uma tirada, me perdi um pouco ali que eu parei. Mas o que você está usando, Flávio? Eu já estava olhando uma caminhada. Mas não sei o que tá acontecendo, cara. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you down. I won't let you down. Bom, gente, já arrumei o quarto dos meninos. Tudo arrumadinho. Gente, tudo bem aí? Pois é, gente, chegou agora eu pedi, é o que é mesmo, né? Um poste de televisão, para botar a minha televisão. Eu vou abrir com vocês, tá aqui, ó, eu vou abrir com vocês para ver como é que veio, como é que é, tá? Então, vamos abrir. Vem cá, Nela. Olha, gente. Isso daqui. Ó, pra botar assim, ó. A minha, gente, essa que vem. Que se eu quiser mudar de posição, é ela pra baixo, com as duas do lado, entendeu? Aqui, ó. Olha, pessoal. Entendeu? Aqui tudo direitinho, olha. Ó. E veios. Tá vendo? O parafuso e o bucha. Tudinho, tá bom, gente? Tá tudo certinho. Agora é só eu pedir o meu marido, né? Que ele vai fazer pra mim, pra botar a televisão ali. Porque o meu rack, gente, tá caindo. Pegou chuva, enxurrado lá de trás, eu quebrei ele todinho, acabou com ele todo, ali no quarto. Entendeu, gente? Que não tá aguentando mais nada. Aí, pra televisão não ficar... não cair, que ele tá escorado com a tábua embaixo. Aí eu comprei suporte, entendeu, gente? Foi baratinho, pessoal. Então, gente, é isso aí que eu mostrei já pra vocês, tá?
tirando tudo aqui de dentro da geladeira, tá, gente? Que eu vou dar uma limpeza aqui nela. Tá? Eu vou dar uma limpeza nela. E é isso aí, tá? I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like. Minha gente, tá olhando agora? Meu telefone tá com 5% de bateria, tá bom? Eu vou lavar aqui rapidinho com vocês, enquanto não descarrega tudo, tá bom? There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Olha como ficou, meu povo, arrumadinha. Não sei porque a imagem tá... Pois é, meu povo, olha a quantidade de banana aqui do meu quintal, gente. Já está todas maduras, aquele cacho que eu mostrei a vocês. Olha como é que está. Olha, gente. Olha isso. Olha a banana maçã. Como é que está? Olha. Então, gente, eu vou estar arrumando elas ali, naquele armarinho ali, depois eu mostro pra vocês, tá bom? E eu vou também lavar a minha cozinha, gente. Tá precisando.
wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. I wanna hold your head. Mais esfregado, tá? Agora cadê a vassoura, hein? Lá fora, de novo. Chegar um pouquinho pra trás, assim dá pra me lavar. Isso aí, pessoal. Jogar água. Daqui a pouco eu volto. Oi, pessoal. Então, pessoal, hoje é outro dia, tá? Eu estou continuando o vídeo, tá bom? Porque ontem não deu pra acabar o vídeo. E... Peraí, eu sujei. Ui! Tá me dando choque debaixo do pé. Ontem não deu. Menina, é muito ruim. Ainda bem que você tem um pé rachado embaixo. Aí tu pisa no chão molhado, pronto. Aí não deu pra mim acabar. Então aquelas louças lá, ó, na pia, vou mostrar pra vocês. Deixa eu botar o chinelo no pé aqui, gente. Tá demais. Deixa eu ver se daqui dá pra mostrar você, daqui pra lá. Aquela louça lá na pia, dá. Deixa eu ver. Aquelas pias lá, aquelas louças lá, ó, é de ontem à noite. Então, aquelas não vou lavar com vocês não, tá?
Bom, gente, já mostrei vocês aqui eu lavando a cozinha, tá? Ficou limpinha, pessoal, ficou muito limpinha mesmo. E tô secando aqui a mesa também, que eu lavei a mesa, né? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Pois é, gente, deixa eu falar pra vocês. Sabe o suporte da televisão, pessoal, que eu comprei na Shopee? Então, não serviu pra minha televisão, viu? Porque pra minha televisão tem que ser de outro. Aquele é de computador, assim, de, sei lá. Não serve pra mim, porque a minha não tem aquele negócio de encaixar atrás, entendeu? Pra parede, entendeu? Então, ficou chato pra mim. Entendeu, gente? Eu tenho que comprar, não vou comprar mais nada não, não sei, gente. Porque eu tô fazendo aqui um arroz aqui, ó. Um arroz aqui pro almoço, eu fazer um macarrão também. Então, pessoal, é isso. Fazer o quê, né? Não vou devolver. Pra me encher o saco, gente, eu sei lá, mas eu sou assim, sabe? Eu não gosto de, sabe? Eu já falei, Dani, olha aqui a televisão pra ver como é que é, se é compatível com o negócio. Ela falou, é, mãe, serve pra tudo, mãe, serve pra tudo. Aí vai, chega o aparelho, vai ver pra encaixar na televisão, né? Não é nada daquilo que você tá pensando, entendeu? É isso aí, gente. Eu não vou botar colorar em macarrão, não. Só cebola e alho só. Ai, não acho que não. Olha, eu tô com dor abdominal. Ai, só não tô reclamando mesmo. Pingando de suor. Vai tomar um banho. Bom, gente, o almoço está pronto. Eu agradeço vocês de ver o vídeo, tá? Continua vendo o vídeo, assistindo aí, gente, pra estar me ajudando. Dê seu like, comenta, tá? E aperte o sininho lá. Tá, gente? Visualização. Tá? E Deus abençoe a todos. Tá bom? Tchau, pessoal.